When a lightning comes from this What's up, everybody? It's Brother M. Terry, and today I have Kanaya with me. Hello, today we're reacting to Wenderson Nunes, Como Cantar en Inglés, Rápido y Fácil. Learning to sing in English fast and easy. Yeah, I've seen Wenderson imitate singers. He's very funny. I hope you guys enjoy this. I want you guys to like, comment, maybe even subscribe, whatever. Turn on those post notifications, put the bell is it so you can be a part of the notification squad. Join the family. And y'all follow us on Instagram. Kanaya's Instagram will be right here. And follow me on Instagram right here. And Wenderson always starts his video saying, Ay, gaga, what I gotta go. Okay, so let's do it. Ay, gaga, what I gotta go. E aí, galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Olha só quem aparece neste canal, hein? Claro, o dono dele, volta e meia, tem que dar as caras. Estou com esse negocinho aqui que eu ganhei no Japão, ó. Eu descobri que eu sei fazer imitação de baleia, quer ver? E também é um aparelho detector de quem vai dar o like no vídeo agora, hein? Quer ver, ó? Já clica em gostei aí, porque você foi detectado aqui. E ao final do vídeo, deixe nos comentários quem foi que você achou mais parecido. Porque nem todos são parecidos. Porque os imitadores são espertos. Eles pegam a parte da música que mais parece. E colocam como se soubesse cantar a música inteira. No mês de março, ele estará nos Estados Unidos da América, em todas as cidades que você vê no site dele. Então vamos lá, né? Okay, Winston. I got a wrong with the door tonight. Good. All the lights are coming in the night. Come on, baby, get the door tonight. Eu sempre digo que não precisa saber cantar inglês pra cantar inglês. Como é o caso do Alan Jackson. São várias técnicas observadas com o tempo, né? Aprimoradas, que resulta na música country de Alan Jackson. É a junção de uma mobilete, né? Que faz aquele barulho assim, ó. Com esse movimento de língua aqui que a gente faz assim. Tá vendo isso aqui? Você fazer isso aqui. Tipo um gato, sabe o gato com caganeiro? Tem quando o gato tá com caganeiro, ele tá puxando aquela areia e fica assim, ó. We don't understand it. E nasce Alan Jackson. Okay. Sound good. Yeah, he sounds like a country singer. São várias formas de cantar inglês sem saber cantar inglês. Eu já falei, não precisa saber cantar inglês pra cantar inglês. Próprio de Chira mesmo, eu tirei como estudo pra saber que você não precisa saber cantar inglês pra cantar inglês. A partir de agora, você vai saber cantar inglês. Você nunca mais vai passar vergonha. Quando as pessoas disserem, você está cantando essa música também? Você tá, nossa... É uma técnica muito fácil que eu inventei, sabe? Nesses momentos que eu não tô aqui fazendo vídeo pra vocês, eu tô fazendo alguma coisa. Esta técnica eu inventei, você vai pegar a primeira frase da música e cantar muito alto. A segunda frase você vai cantar bem baixinho. No meio da música você enfia o nome de alguém que você conhece, ok? Primeira frase muito alto pra dar um impacto, entendeu? É pra assustar mesmo. A segunda frase bem baixinho pra confundir, porque a pessoa não sabe inglês. Não, não. Aí a pessoa tá perto de tu, também não sabe inglês, fala, é inglês. No meio da música, o nome de alguém, olha lá, o meu amigo tá no meu casamento, Francisquim. Fica mais ou menos assim, presta atenção. When I let me come, the mess. When I come to
It's funny because he... And in my and I can't be confused. Okay. I don't know. Você é louco, Mori? Você tá doido da cabeça, Mori? Você tem que ir comigo, Mori? Essa missão é pra nós dois. Rick, eu não posso toda vez que você quer sair da escola e deixar a minha vida. Mori, o que você está falando, Mori? Você morre em todos os universos possíveis, Mori? Eu vou rifar meu coração. Vou fazer mais. Eu vou rifar meu coração. Vou fazer leilão. Por amor, carinho e paz. É alguém, é lá. Saber quando você se faz bem sem mim. Tentar entender que querer não é poder. Se eu pudesse, não iria me contradizer. Eu já tentei colocar os meus pés no chão. E entreguei pra achar uma solução. Só que essa solução pode ser bem melhor pra mim do que pra você. Se era isso que você queria. Ok, uma noite apenas. Você pode ver o que quer de mim. Mamãe, mamãe, a internet não tá funcionando de novo. Feiticeira, feiticeira, eu não posso negar o feitiço que ela me fez. Última imitação! Vamos ver se vocês sabem quem é isso aqui. Vamos ver se vocês sabem quem é isso aqui. Cliquei em gostei, hein? Exatamente, é você mesmo clicando em gostei. Então clique em gostei, comenta o nome de quem você achou mais parecido ou se tem alguém que você quer que eu imite. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Me aguarde muitas vezes mais esse ano aqui no YouTube, porque você está ligado que o negócio aqui é lento e o processo é barato. Isso é o nosso follow, hein? Tamo junto, é nóis. Follow, Rian. E é nóis, valeu. Oi. Who's your favorite that he did? The one that was the most funny was Ed Sheeran. Cause he started whispering. That was very funny. And that was like Ed Sheeran. Oh, and I liked when he was the country singer. Oh yeah, that was really that was when good. He did Alan Jackson. That was really funny. And that was funny when he did the little when he did the tongue this, thing. What is that? Yeah, I mean, again, like that. No.